Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de dar um like nesse vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Bom, o número de átomos presentes nas quantidades de matéria abaixo, aí temos aqui 0,27 mol de alumínio. E 2,88 vezes 10 elevado a 8 mol de gás oxigênio. Tá. Como que a gente vai resolver essa questão? Primeira coisa, a questão ela quer saber o número de átomos, tá? No primeiro caso, você tem que ficar esperto porque você tem um elemento químico que é o alumínio. E no segundo caso, foi passado o gás oxigênio, que é uma molécula. Então, a forma com que a gente resolve essas duas questões, embora seja parecida, ela tem aí uma diferença, que é o fato daqui a gente ter a molécula de O2. A molécula de oxigênio, ela possui dois átomos de oxigênio dentro de cada uma delas. E isso a gente vai ter que considerar quando a gente for fazer o cálculo do número de átomos que a gente tem aqui na letra B, tá bom? Só que é bem parecido. Vamos dar uma olhadinha como que a gente resolve na letra A. A gente tem 0,27 mol de alumínio e a gente quer saber o número de átomos que a gente tem. A pergunta que fica é: qual que é a relação entre número de átomos e número de mols? Um mol de qualquer elemento químico, tá? Pode ser alumínio, pode ser oxigênio, carbono, nitrogênio, tanto faz. Um mol, ele equivale a 6 vezes 10 elevado a 23 átomos, tá? De um elemento químico. Então, um mol são 6 vezes 10 elevado a 23 átomos. Se eu tenho um mol de alumínio, vamos para a letra A aqui, ó. Se eu tiver 1 mol de alumínio, o símbolo do alumínio é o Al, então 1 mol de Al, nós temos 6 vezes 10 elevado a 23 átomos de alumínio. Átomos de alumínio. Agora, a questão veio e me disse que eu não tenho 1 mol, eu tenho 0,27 mol de alumínio. Aí você vai escrever aqui, e com 0,27 mol de alumínio, qual vai ser o número de átomos de alumínio que eu vou ter? Bom, a gente não sabe essa quantidade de átomos, a gente vai fazer uma regra de 3 para descobrir esse valor. Vou pegar o x e multiplicar por 1, o 0,27 a gente vai multiplicar por 6, vezes 10 elevado a 23. E aí vai ter x vezes 1, que é igual a 0,27 multiplicado por 6 vezes 10 elevado a 23. Aqui, x vezes 1 vai ser igual a x. Nessa multiplicação aqui do lado, você vai pegar só o 0,27 e o 6, tá? Multiplica só os dois aqui. O vezes 10 é 23, deixa ele paradinho aqui, que depois a gente só copia ele na resposta. Aí vai ficar algo mais ou menos assim, ó, 0,27 multiplicado por 6. Primeiro eu tenho 6 vezes 7, que vai ser igual a 42, sobe 4, desce 2. Depois eu tenho 6 vezes 2, que é igual a 12. Mais 4 que tem aqui em cima vai dar 16. 6 vezes 0 é 0, mais 1 que estava aqui em cima, só descer 1 para cá. Eu tinha dois algarismos à direita da vírgula, a mesma coisa aqui na resposta. Logo, 0,27 multiplicado por 6 vai ser igual a 1,62. E agora você copia aqui do lado, vezes 10 elevado a 23. Pronto, essa daqui já é a nossa resposta. Para ficar mais bonitinho, né? Vamos escrever ela inteira, ó. X é igual a 1,62 vezes 10 elevado a 23 átomos. De que elemento a gente está trabalhando? É o alumínio? Então, de Al. Ou você escreve alumínio, tá? Não precisa ficar colocando o elemento químico. Eu coloco porque economiza espaço, não tem que ficar escrevendo todo o nome, né? Alumínio. Bom, letra B. Na letra B, a gente tem 2,88 vezes 10 elevado a 8 mols de gás oxigênio. É uma quantidade muito grande, considerando o fato de que 1 mol são 6 vezes 10 a 23 átomos. Tá? Mas tudo bem, a gente resolve assim mesmo. 1 mol de oxigênio, olha só. Agora eu tenho uma consideração que eu quero que vocês façam. Se no gás oxigênio a gente tem 2 átomos de oxigênios, eu tenho duas vezes a quantidade dos átomos de oxigênio, é o dobro. Quando eu estiver trabalhando com 1 mol, de átomos de oxigênio,
eu vou ter o dobro de átomos de oxigênio dentro da molécula, tá? Então, tipo assim, um mol de gás oxigênio tem quantos átomos de oxigênio? Vou fazer essa consideração aqui embaixo, ó. Um mol de O2 tem quantos átomos de oxigênio? Não vai ter 6 vezes 10 a 23 átomos. Por que não, professor? Se você falou que um mol de oxigênio tem que dar 6 vezes 10 a 23, porque qualquer elemento você diz que é 6 vezes 10 a 23. Só que aqui é uma molécula. E dentro dessa molécula eu tenho o dobro de oxigênio. Tá? Por exemplo, se eu falasse assim, ó, um mol de O, que é o elemento oxigênio, eu tenho 6 vezes 10 a 23 átomos. Até aí tudo bem. Só que o O2, dentro da molécula, eu tenho o dobro. Então, eu não vou ter 6 vezes 10 a 23, eu vou ter o dobro disso aqui. Eu vou ter 6 vezes 10 a 23 vezes 2, tá? Ou seja, o que eu vou ter vai ser 12 vezes 10 elevado a 23. É essa relação que você vai ter que fazer para encontrar o número de átomos que você tem partindo de uma molécula, tá? Tem uma outra forma de fazer também, que é no final você faz o cálculo normal e no final você só multiplica por 2. Mas como outra forma eu já fiz em vários vídeos aqui no canal, eu prefiro fazer dessa forma agora, tá? Que é uma forma mais direta. Então, olha só a consideração que você vai ter que fazer. Como dentro da molécula de gás oxigênio nós temos 2 átomos de oxigênio por molécula, em um mol da molécula de O2, tá? Então, eu vou escrever aqui, ó, em um mol da molécula, para você lembrar que a gente está trabalhando com molécula, não é com um elemento aqui. Da molécula de O2, nós temos 12 vezes 10 a 23, que é o dobro do número de mols, tá? 12 vezes 10 a 23 átomos de oxigênio, tá? Agora, se eu tenho 2,88 vezes 10 a 8 mol, então você vem aqui, ó. Com 2,88 vezes 10 elevado a 8 mol de moléculas de oxigênio, mol de moléculas de O2, qual vai ser o número de átomos de oxigênio que a gente vai ter? É isso que a gente quer descobrir. Você vai fazer uma regra de 3 para descobrir o valor do x. O x vai multiplicar por 1, então você vai ter x vezes 1, que é igual a 2,88 vezes 10 elevado a 8, multiplicado por 2 vezes, por 12 vezes 10 elevado a 23. Aqui, pessoal, quando você for fazer essas multiplicações, você pode pegar o 10 elevado a 8 e o 10 elevado a 23 aqui, ó. Conserva a base deles, que a base é igual, e só soma os expoentes, tá? Entre o 12 e o 2,88, vocês vão multiplicar eles. Então, eu tenho aqui, ó, 2,88 vezes 12. 2 vezes 8 é 16. 2 vezes 8 é 16. Mais 1 aqui vai dar 17, né? 2 vezes 2 é 4, mais 1 aqui vai dar 5. O resto é 1 vezes 8, que é 8. 1 vezes 8, que é 8. 1 vezes 2, que é 2. E você vai somar esses valores aqui, ó. 6 mais ninguém é 6. 8 mais 7 vai ser igual a 15. Aí eu tenho aqui 8 mais 5 mais 1 vai ser igual a 14. 2 mais 1 é 3. Tinha dois algarismos à direita da vírgula, então eu jogo a vírgula aqui, deixando dois algarismos à direita da vírgula também. Logo, 2,88 multiplicado por 12 vai dar 34,56. Aí tá, deu 34,56 e eu tô dizendo para vocês, ó, que multiplicou potências, né, de mesma base, ó, 10 com 10, você só conserva a base. E soma os expoentes, você tem 23 mais 8 aí. Então, 8 mais 23 aqui em cima, tô falando desses dois aqui, ó. 8, eu tô somando ele com esse 23 aqui que é outro expoente. Tá? 8 mais 23 vai ser igual a 31. Então, esse daqui é o nosso resultado: 34,56 vezes 10 elevado a 31. Se quiser deixar em notação científica, é só movimentar essa vírgula uma casa aqui
para a esquerda, tá? Movimentando ela uma casa para a esquerda, esse seu expoente, ele tem que abaixar uma unidade aqui, tá? E aí ele vai de 31. Ah, não, desculpa. Movimentando a vírgula para a esquerda, o expoente não abaixa, ele aumenta. Olha só. Não confunda isso aqui, não. O 31 aqui, ele sobe uma casa. E aí ele vai para 32. Então você ficaria com a resposta, ó, que seria x igual a 3,456 vezes 10 elevado a 32. Esse resultado, pessoal, ele está em notação científica. Ele é o mais elegante que dá para a gente fazer nessa conta aqui. Não é que você não possa utilizar o resultado de cima, mas o de cima ele não está em notação, tá? Então, tipo aqui, esse resultado aqui ele também já era válido. Você poderia utilizar ele, tá bom? Mas eu vou colocar aqui essa resposta como a mais correta, embora elas sejam equivalentes, porque muitas vezes nas provas as alternativas elas aparecem em notação científica. Então é importante que você saiba colocar em notação científica, que é só fazer essa movimentação da vírgula aqui e mudar aqui o seu expoente. Não sei, professor, nunca vi, não aprendi esse negócio. Onde é que eu posso aprender? Entra no canal do Estuda Mais, vai nas playlists. Aí tem uma playlist lá que é só sobre notação científica. Aí você aprende lá passo a passo de como que você transforma um valor em notação científica e vice-versa, tá bom? É isso, pessoal. Nós terminamos por aqui a resolução tanto da letra B quanto da letra A. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Espero que vocês tenham compreendido o passo a passo da resolução dessa questão. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta aula em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e, com certeza, estará ajudando aqui no crescimento do nosso canal. Forte abraço, até a nossa próxima videoaula e tchau, tchau!